que vamos, galerinha! Chegamos aqui com ele, Shrek! Esse belo cosplay aqui do Shrek, galera! É isso aí! Esse belo cosplay aqui que eu fiz do Shrek. Chegamos aqui de mais um outro boss aqui no jogo Dark Souls 3. É Shrek aqui matando os bosses do Dark Souls 3, galera! Beleza? Então vamos que vamos! No próximo boss, galera, eu vou mudar a vestimenta dele, vou mudar a arma, hein? Eu acho que a vestimenta que eu vou pôr para o próximo boss, eu acho que fica mais adequada aí ao Shrek. A arma eu também irei mudar, tô utilizando aqui a clava, né? A clavazinha aqui. E eu devo mudar também a arma, galerinha. Então é isso aí, galera. Vamos pro boss aqui. Chegamos aqui no Sábio de Cristal. E vamos encarar o bicho, beleza? Vamos que vamos. Antes disso, lembrando, galerinha, não esqueça daquela chinelada no joinha. Quem puder compartilhar meu canal, chamar os amiguinhos para virem conhecer, eu agradeço. Para se inscreverem também, galerinha, também agradeço. Beleza? Então vamos partir. Sábio de Cristal. Eu vou passar uma resinazinha aqui, hein? Vamos lá, hein? Sábiozinho de Cristal. Vamos que vamos. E foi. Você, bicho. Opa. Beleza. Beleza, hein, galera? Que beleza. Dando bom ataque. Opa! Pelas costas não, rapaz! Pelas costas não! Faltando pouco, hein, galera? Tá faltando pouco aqui. Para a vitória do Shrek contra o Sábio de Cristal. Vamos ver se esse é o verdadeiro. Não é. Esse é o falso também. Opa. Vou pegar eles aqui. Pronto. Aí, galerinha, mais outro boss derrotado aí com ele, Shrek no Dark Souls 3. Eita, não. Então é isso, galerinha, detonando aí com Shrek. Então até o próximo boss. O próximo boss vai ter aí uma arma nova e uma vestimenta aí bem mais estilosa aí, que eu acho que vai ficar bem mais bacana aí no nosso personagem. Belezinha, galera? Então valeu, fui e até o próximo boss, galerinha. Valeu, valeu, fui.